Salve galera, curta o canal Tesouros de Pedras Preciosas. Olha só a casa abandonada aqui no meio da floresta que nós encontramos aí, galera. Local para uma futura busca de tesouros aí, pessoal. Olha só que legal. Casa abandonada na floresta, pessoal. Se inscreve no canal Tesouros e Pedras Preciosas.